Quarter past four, left the club tipsy. Falling people,
Listen.
It's never too late to change your love. Saiu da marcação, uma bomba, vai pra fora. So don't let them steal your life. Mas o Cruzeiro ainda não conseguiu ficar à frente no placar. Arti Garcia conseguiu girar o toque para o Rafael. Mente para confundir o goleiro do Vasco. O time carioca tentando. Recebeu mais à frente o Léo Silva, deixou a bola rolar. Sim, tem a jogada em cima. Olha o Martin Garcia, aí levando ali o lance. Bom toque para o Rufus. Também perdigão para tirar. Martin Garcia. Bom giro. Toda a marcação. Foi lá no meio de campo. O árbitro está vindo. Martin Garcia. Rubem Júnior. Martin Garcia. Olha a final.